Professor, recentemente a ONU manifestou a preocupação com a proteção de defensores dos direitos humanos no Brasil, devido ao assassinato de dois líderes de movimentos sociais. O senhor concorda que os direitos humanos no Brasil falham na proteção dos defensores dessa causa? Suede, a sua pergunta é relevante porque me dá um espaço para olhar de uma forma também mais ampla. Eu acho que há uma falha nas políticas públicas de proteção, inclusive às vítimas e testemunhas de crimes. Não é só questão da militância dos direitos humanos. Isso vai repercutir também sobre a militância dos direitos humanos. Mas, por exemplo, muitas vezes as vítimas e testemunhas, elas não recebem institucionalmente o apoio adequado para que elas não sejam novamente vitimadas ou sejam expostas, né, a riscos. E os programas que nós elaboramos, até uma lei de proteção a vítimas e testemunhas, a partir daquilo que já vinha sendo operado. Isso é mais uma questão que me coloca sempre aquela visão, né, desse, não, os direitos humanos existem só para os bandidos. Mas as primeiras medidas de proteção a vítimas e testemunhas de crimes foram elaboradas pelos movimentos de direitos humanos. Ou seja, eles estruturaram isso a partir da base. Mudanças de endereço, de identificação, a possibilidade do sujeito receber até um certo apoio em termos financeiros para poder recomeçar a sua vida, mas permitindo que o processo tenha detalhado aquilo que ele traz de relevante em termos de testemunha, para que a verdade venha ao processo, né? Isso veio a partir de um grande movimento que acabou numa lei. Essa lei institucionaliza o que a gente chama do Provita, e o Provita seria um programa de proteção, né? Aí, me parece que essa demanda que a ONU sugere é uma ampliação dessa perspectiva da proteção, incluindo aí a militância, já que muitas vezes os conflitos, exatamente por sermos um país de um capitalismo independente, de uma estrutura periférica em relação ao centro do mundo, são muito pujantes aqui no Brasil, porque estamos numa estrutura ainda de modernização tardia, né, com todos os eventos que a gente sabe que estão aí presentes, e aí os militantes se veem diante na luta por suas causas, né, se veem muitas vezes desprotegidos, inclusive para afirmarem aquilo que acreditam. Ou seja, é uma democracia que ainda está se consolidando, né? Eu acredito que em breve a gente vai alcançar talvez um nível bem melhor, né, de toda essa estrutura. Mas, por enquanto, a ONU tem toda a razão em reclamar políticas públicas que permitam aos defensores, não apenas dos direitos humanos, em um sentido mais específico, defensores nesses movimentos sociais, defensores dos direitos trabalhistas, né? E isso é importante a gente ver como direito humano, como um direito de uma forma bem mais ampla. É preciso que a gente repense essas políticas, né? Mas que ela não fique deficitária, até em termos de recursos, como é a política de proteção de vítimas e testemunhas, senão não vai adiantar de nada, ou seja, vai dar mais do mesmo, né? A gente precisaria não só dar às vítimas um acompanhamento, e veja, não é só uma política de proteção no sentido de proteger de uma violência que pode ou não ocorrer, mas uma proteção que oferecesse uma assistência de saúde, uma assistência psicológica, sobretudo, e que muitas vezes é isso que as vítimas também demandam. Imagina o que é a demanda de uma vítima de estupro, por exemplo, colocando aqui para ti, né? O que é que o Estado deveria ofertar também, e a sociedade, a comunidade, o que é que ela pode prestar, né, no tocante a essas vítimas, né? Agora, as mulheres têm se reunido muito
em campanhas, né, tipo Todas por Elas, né, campanhas que vislumbram a possibilidade de proteção à mulher de maneira bem ampliada, né, contra o assédio sexual, o assédio moral, né, no trabalho. E é preciso que essa política que hoje a sociedade demanda, principalmente a sociedade civil organizada, ela alcance também as estruturas da administração e através de uma regulação, né, de uma regulamentação. A lei, muitas vezes, prevê aí uma possibilidade infinita de institutos, mas o problema no Brasil não é o que está na lei, é exatamente a efetividade que a gente dá a partir do financiamento, né? Então, a proteção de vítimas e testemunhas, ela encontra-se regulada, talvez precisasse regular e deixar isso mais claro, ou incorporado à própria lei de proteção de vítimas e testemunhas, a proteção da militância, né, dos direitos humanos, né? Mas é preciso que os movimentos sociais aí se organizem, e eu vejo muito a luta do movimento feminista no tocante às práticas de violência contra a mulher que redundaram na Lei Maria da Penha, 11.340/2006, um modelo, um exemplo a ser seguido pelos demais movimentos na busca dessa proteção, né? Então, a Lei Maria da Penha foi produto de muita luta, né? Ela pode ter alguns institutos, não é que eu discorde, mas que desproporcionalmente venham a ser aplicados, né, em algum momento de forma abusiva, mas no seu conjunto é uma lei protetiva excelente, né, onde nós alcançamos um determinado grau de proteção. Mas igualmente a lei de proteção de vítimas e testemunhas e essa lei de proteção da mulher, ela não encontra efetividade por uma série de outros fatores, né? Vou só citar uma situação que me foi colocada por uma delegada da mulher, que é aluna nossa aqui da UFPB, né, fazendo o mestrado ali em Direitos Humanos no programa de pós-graduação do Centro de Ciências Jurídicas, lá no curso de Direito mesmo. Ela disse que se adquiriu para as mulheres vítimas de violência aquele telefone já com o programa, né, para demandar a proteção da polícia, já vinculada à central da polícia, porque a mulher, na hora que sentisse que estava sendo perseguida ou que a ordem de afastamento estivesse sendo descumprida, poderia acessar esse programa e o CIOP atenderia e mandaria para ali, né, carro da polícia, exatamente para ofertar proteção às mulheres, né? Então foram adquiridos os celulares, eles foram distribuídos com algumas vítimas, o programa, o aplicativo também foi disponibilizado para mesmo pessoas a quem o celular não foi distribuído, foi dado acesso ao aplicativo para que permitisse essa comunicação. E o que ela nos relata é que muitas vezes o CIOP tomava por menos, não repassava essas informações, né? E dizia, não, isso aí é uma briga menor, a gente vai deslocar uma viatura para uma situação desnecessária. Às vezes, de fato, tem um recurso, né, do deslocamento, né, da gasolina que eles sempre colocam, a gente vai precisar numa ocasião maior. E com isso, algumas vítimas acabaram ou sendo agredidas ou até mortas, né? Ela saiu colocando isso, né? E, mais uma vez, é preciso que a estrutura institucional corresponda, né? Às vezes, tem até o esforço de você adquirir o aplicativo, de você ter o instrumento, né, para poder fazer a demanda. Mas se você não tem um deslocamento, se a polícia não se interessa porque acha que vai ser mais uma briga de marido e mulher, onde a gente vai se envolver e que não vai gerar aí qualquer tipo de repercussão, e eu estou deslocando uma viatura para uma coisa menor. Essa imagem que muitas vezes se tem de algo que, por dados, por estatísticas, comprova-se que não é menor, porque é algo que redunda em feminicídio e morte de mulheres, né?
é preciso a gente ter esse cuidado, né? Então, me parece que a ONU tem toda a razão ao recomendar ao Brasil a adoção de medidas, mas não me parece que o simples fato de adotarmos as medidas, porque nós já adotamos na proteção de vítimas e testemunhas, nós adotamos na proteção da mulher, mas elas ainda não são efetivas por uma série de outros fatores, né? Então, existem várias outras medidas protetivas que estão ali na Maria da Penha, mas que a gente não tem a menor efetividade.